O povo me faz pergunta e eu respondo, tá? Me perguntaram, tá? Eu acho que isso aí tem que ser explicado mesmo. Me perguntaram se um homem que recebe entidade feminina é gay ou pode se tornar gay. Não, tá? Eu acho que a definição sexual da pessoa, a pessoa já nasce com ela. Desde criança já nasce com ela, tá? Não é doença, ela nasce com ela. Então, as entidades, elas vêm para quê? Para fazer caridade, para buscar evolução, para descarregar, para quebrar a demanda, tá? Indiferente do sexo dela, se é feminino ou masculino. Como pombogira, como Exu, como baiana, tá entendendo? Então, não é toda pessoa que recebe entidade feminina agora. É gay ou vai se tornar gay? Não, senhores. Eu tenho amigos pai de santo no meu terreiro que é grande. Eu falo que é grande porque é grande. Tem héteros que recebem pombogira, sim, senhores. E são homens, pais de filhos, tá? E tem mulher que recebe Exu, tá? E não são lésbicas, tá? Então, claro que tem uma influência maior, porque a Umbanda, o Candomblé, a religião espírita, não tem preconceito contra o sexo da pessoa. Ela não está interessada no sexo da pessoa. Ela está interessada, tá entendendo? Na vida da pessoa. Então, a pessoa chegou ali com a vida que não anda, que o caminho que não anda, e ela se enquadrou dentro da religião, que todas as pessoas têm mediunidade, têm várias formas de mediunidade. Os guias vão trabalhar, independente que seja guia feminino ou masculino. Eu acho que existe sim muito preconceito. Eu já fui em terreiro que não deixa descer pombagira em homem porque não pode. É preconceito, tá? Ah, eu já fui em terreiro também que não deixa descer baiano em homem porque isso também não pode, é feio. Gente, eu vou contar uma história para você que aconteceu no meu terreiro. Tinha um casal bonito, ele hétero e ela também, tá? Ela queria muito ter filhos, e ela fazia exame, e ela fazia tratamento, ela procurava os médicos e não conseguia ter filho. Um casal novo, o sonho dela era ser mãe, tá? E um dia, numa gira de quimbanda, nunca vou me esquecer disso, baixou uma pombogira no marido dela. O problema não estava nela, o problema estava nele, mas ela era durão, muito machão, baixou a pombogira. Meu pai, naquela gira, eu estava sentado, eu olhava para ela, ela era branquinha, ela ficava vermelha que nem um pimentão, morrendo de vergonha de todo mundo, que o marido dela tinha baixado uma pombogira. E ficou com uma vergonha, queria ir embora, se escondia, eu corri, fui lá nela e disse assim: minha filha, é entidade. Se não fosse entidade, eu tinha mandado subir, porque eu não tolero palhaçada, nem marmotice. Era entidade. Aí eu disse: minha filha, pede a Gô, aceita que dói menos, deixa a pombogira trabalhar nele, que tem um mistério aí, tá? Mas foi dito e feito. Quando deu um mês e pouco, aquela gira passou, ela apareceu grávida, ficou grávida. E hoje já tem mais de um filho, tá entendendo? Então, entidade verdadeira, ela vem para somar, ela vem para trabalhar, ela vem para resolver problema. Claro que tem muita marmotice, tem muita putaria. Eu viajo, às vezes eu vou em terreiro, uma vez eu fui no terreiro, era festa de pombogira, eu fiquei abismado. Mas respeito o pai de santo, quem manda no terreiro é o pai de santo, o zelador, tá? O babalorixá. Então, cada babalorixá tem a sua panela. Eu não bato contra, mas eu já vi muita coisa absurda. Eu já vi gira de pombogira, Exu e pombogira dançando agarrado e beijando na boca. Eu achei um absurdo, uma falta de respeito. Mas simplesmente é o pai de santo que tem que, tá entendendo? Doutrinar isso. Se o pai de santo não doutrina isso, vira patifaria. Então o pai de santo tem que ter punho, tá? Tem que ter autoridade para doutrinar os guia. Eu conheço uma história de um pai de santo que ele já morreu. Muito gente boa, meu amigo, tá? E ele disse para mim, isso no passado, que recebia o seu sete encruzilhada. Aí era com público, consulente, seu sete encruzilhada baixava, pegava um frango, mordia e soltava sangue, batia, fazia um escarcéu. O que que aconteceu? Tiraram o seu sete? Não. Simplesmente o pai de santo doutrinou o seu sete. E o seu sete era respeitado por quê? Ele parou de fazer aquilo,
parou de fazer aquilo, começou a somar, porque era um, é um guia maravilhoso, um Exu maravilhoso, e trabalhou a vida toda com aquele meu amigo que hoje já, né, partiu para o Anda. Tá entendendo? Então, tudo é o Pai de Santo que doutrina. O seu terreiro é o que o Pai de Santo determina. Tá entendendo? Se tem patifaria, é porque o Pai de Santo aceita. Mas eu já vi muita coisa assim que o Pai de Santo deixa, porque eu não deixo, meu terreiro tem ordem. Eu tenho uma zequede que parece um soldado, tá? Eu tenho uma zequede, uns cambones que eles, só de olhar para eles, eles já sabem que eu tô lendo a cartilha do templo. Eles vão e dão um jeito. Tem hierarquia a ser seguida. Então, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte, que se você deixar, vira patifaria. Como eu disse, eu já fui em terreiro, que pombagira quebra copo, peita. Aí tá gostando do Mogan, já começa a jogar bebida no Mogan. Não aceito isso de jeito nenhum, tá? Não aceito. Do portão para fora, cada um tem a sua vida, não importa se é do cabaré, não importa o que faz. Agora, do portão para dentro tem uma hierarquia, tá? A ser seguida, tem um respeito a ser seguido. Tanto é que o meu terreiro tem muito casal de héteros. Muita gente, eu tenho muito neto. Então, tem que ter punho. Se você deixar, tá entendendo? A banda tocar do jeito que quer, vira bagunça. E virou bagunça, perde o respeito. Tá entendendo? Que Exu e Pombogira não é prostituição. Eles vão ser, se você não doutrinar. Se você partir para esse lado de prostituição, eles vão ser. Tá entendendo? Eles vêm para evoluir. Se a sua evolução é pobre de espírito, e você é pobre de espírito. Se a sua evolução é grandiosa, é poderosa, eles vão ser poderosos. Então, o que o Pai William está dizendo assim, que as entidades vêm para somar, para fazer a diferença, para fazer acontecer. Agora, você tem que doutrinar. E sobre homem, tá entendendo? Baixar Pombogira, ele não vai mudar. Se ele é homem de verdade, ele não vai mudar. Pombogira vai vir, vai trabalhar. Como eu disse, tem pai de santo, meu amigo, que é casado, recebe Pombogira. Tem um médio no tempo que recebe, casado, que tem Pombogira, tá entendendo? Não tem problema nenhum. Tá? E ninguém vira gay, tá, gente? A pessoa já nasce gay, tá? Ela já nasce gay, não vem com essa história. Às vezes eu vejo aí na internet, tá? Eu tô segurando aqui, às vezes trema um pouco, porque eu fico nervoso, já começa a tremer, dá vontade de já baixar a guia. É, vejo na internet, pessoa que aceitou Jesus, transformou. Aí você vai ver, eu fico feliz, eu sabe que eu torço essa pessoa. Mas são pessoas problemáticas que não aceitam. Aceita o que você é, que dói menos. Aí diz que Jesus transformou, você vem pregando, pastor ex-gay. Não existe ex-gay, gente. Existe ex-drogado, existe ex e ex e muita coisa, mas ex-gay o Pai William nunca viu, tá? Aí estão lá pregando, fico feliz. Mas o trejeito não muda, né? O rebolado não muda. E a gente vê que está ali escrito na testa, é gay, tá? Aí o povo está tampando só com a peneira. Aí no final das contas, tá? O pastor vai ter problema, porque o pastor vai querer que aquela pessoa case. Aí ele vai casar, mas quem vai dormir com a mulher dele não é o pastor, né? Às vezes, em alguns casos, é, tá? Mas não é o pastor, é ele. Aí ele não vai dar conta do recado, porque ele não gosta da fruta. Essa mulher vai sofrer. E no fim, meu filho, da caminhada, ele vai acabar sambando na mesa da Santa Ceia e vai voltar a fazer o que ele fazia. Ah, é demônio. Não é demônio, não. A pessoa nasceu de um jeito, ela é de um jeito, nós temos que respeitar o jeito que ela é. Então, o que eu quero dizer, entidade feminina é entidade feminina. Agora, homem não vira gay, tá? E nem precisa ser gay para receber entidade feminina. Quando é, né, gente? Porque tem muita patifaria, vocês sabem disso, o Pai William é sincero, tá? Mas se for entidade, ela desce, faz a diferença e não muda sexo de ninguém. Sexo, a pessoa já nasce sabendo o que ela quer, tá? Um abraço, muito axé, muita macumba no rabo dos outros.